Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um curso da IBRAGESP. Eu me chamo Marcela Gasparotto, eu sou professora e treinadora na área de Facilities e já trouxe um tema bem legal para vocês, que é sobre limpeza hospitalar, tá? Vou me apresentar para vocês agora, para quem não me conhece. Bom pessoal, a minha trajetória acadêmica, eu sou formada em gestão de processos gerenciais pela Faculdade Anhanguera. Tenho também gestão em segurança privada, Faculdade Anhanguera também. Tenho também a formação de técnico e administração e tenho os cursos de coordenadora operacional e supervisora operacional pela IBRAGESP. A minha trajetória profissional, eu fui supervisora administrativa hospitalar na empresa Works, Construções e Serviços. Sou CEO, né, de uma empresa que chama Facility Condo, onde eu abordo temas como treinamentos, né, na área de condomínios. Sou coordenadora geral também de uma empresa de segurança terceirizada, né, onde lida com portaria, limpeza, zelador, tudo que engloba também o Facilities Condominial. Também trabalhei como supervisora operacional no grupo CGTEC, uma empresa focada somente em condomínios. E também trabalhei no grupo Campseg como analista de controle operacional do CCO. Bom, pessoal, o objetivo do nosso curso hoje é capacitar os profissionais e gestores do ramo de limpeza hospitalar, agregar conteúdo mais específico para vocês na área de limpeza, ensinar práticas e dicas vivenciadas na área hospitalar e oferecer às equipes de limpeza ensinamentos para realizarem uma limpeza com excelência. No módulo 1, pessoal, a gente vai dar a introdução então na limpeza hospitalar. Nós falaremos aí de princípios básicos na introdução de limpeza hospitalar, a importância da limpeza hospitalar para a segurança do paciente, diferenças entre limpeza doméstica e limpeza hospitalar, contaminação cruzada e sistema de cores. E na sequência, os nossos exercícios. No módulo 2, nós falaremos aí de produtos e equipamentos na limpeza hospitalar. Então, a gente vai abordar tipos de produtos de limpeza hospitalar, os equipamentos utilizados, que eu dividi aí em algumas partes, que são bastante equipamentos para a gente falar, né? Então, eu dividi em parte 1, parte 2, parte 3, parte 4 e parte 5. E na sequência, os nossos exercícios. No módulo 3, nós falaremos aí de procedimentos da limpeza hospitalar. A gente vai abordar os assuntos de princípios básicos de limpeza hospitalar, EPIs e EPCs, e cuidados no raio-x e na ressonância magnética, e um método que eu trouxe para vocês aqui, que é a definição do método 5S. E, após esses ensinamentos do módulo 3, os nossos exercícios. Pessoal, espero que gostem do nosso curso. É um curso bem rico de informações. Então, para você que é profissional da área de limpeza hospitalar, ou para você que é gestor, convido vocês a participarem do nosso curso para agregar um pouquinho mais de conteúdo para vocês. Até breve!